A Hora da Ameixama Angola. A Hora da Ameixama Angola, o seu magazine de negócios. Acompanhe aqui todas as novidades sobre as relações comerciais, educacionais e culturais entre Angola e os Estados Unidos da América. A Ameixama Angola está afiliada à Câmara de Comércio dos Estados Unidos da América, a maior organização de negócios do mundo, representando mais de 3 milhões de empresas em vários setores e países. A hora da Ameixama Angola. Todas as quartas-feiras, das 10 às 11, nos 95.5 FM. Luanda, antena comercial. A República de Angola conquistou por mérito próprio um lugar de realce no concerto das nações. Devemos continuar a pugnar pela manutenção de relações de amizade e cooperação com todos os povos do mundo. Angola dará primazia a importantes parceiros, tais como Estados Unidos da América. We will seek friendship and goodwill. Nós buscaremos amizade e cooperação com todas as nações do mundo. We will reinforce old alliances and form new. Nós reforçaremos velhas alianças e formaremos outras novas. A Ameixama Angola surge para poder reforçar as condições que possam sustentar a atividade das empresas americanas em Angola. Ela assenta essencialmente em quatro pilares: as relações comerciais, económicas, educacionais e culturais. Tendo em conta a questão comercial, vê-se com alguma preocupação o facto de as trocas comerciais entre os Estados Unidos e Angola venham a declinar. Pese embora haja um equilíbrio ou uma constância em relação aos níveis de exportações dos Estados Unidos para Angola, mas as exportações de Angola para os Estados Unidos vêm a declinar desde 2008, onde houve o pico dessas trocas comerciais, um valor de 20,6 bilhões de dólares, e neste momento resumem-se em 4 bilhões. Do ponto de vista económico, as empresas americanas estão presentes em toda a parte do mundo e quando elas aparecem no mercado, têm a tendência de criar empregos e participando exatamente no desenvolvimento do país anfitrião. Do ponto de vista académico, a Ameixama está bastante ansiosa no sentido de encontrar mecanismos que aproximem, pelo menos, as instituições académicas a nível das universidades. Existem várias universidades nos Estados Unidos que estão interessadas em interagir com universidades em Angola, no sentido de poder contribuir na melhoria de formação e de educação dos quadros nacionais. Falou Pedro Godinho, o presidente da Ameixama Angola, a Câmara do Comércio Americana em Angola. Bom dia, estimados ouvintes e membros da Ameixama Angola. Sejam bem-vindos a mais uma edição da Hora da Ameixama, programa de rádio da Câmara de Comércio Americana em Angola. Este programa conta com a produção da JCS Comercial, Técnica e Sonorização de António dos Santos. Eu sou o João Costa e com todo prazer realizo e apresento este espaço da rádio. Como é habitual, na segunda semana de cada mês, hoje teremos o painel que analisa a indústria petrolífera a nível mundial e internacional. Vamos olhar para os acontecimentos mais importantes dos últimos tempos do setor petrolífero. Hoje contamos com as presenças do investigador do SEIC, da UCAM, José Oliveira, do docente de petróleo e gás e que já coordenou o curso de Direito de Petróleo e Gás na Universidade de Coventry, no Reino Unido, o Dr. Flávio Inocêncio, e com a presença habitual do presidente da Ameixama Angola, empresário do setor de petróleo e gás, engenheiro Pedro Godinho. Bom dia a todos e sejam muito bem-vindos à Hora da Ameixama. Vamos falar hoje da Estratégia de Exploração de Petróleo e Gás 2020-2025, da entrada de Angola na Iniciativa de Transparência Internacional do Setor, as vantagens da Lei do Petróleo e Gás, recentemente apreciada em Conselho de Ministros, também dos preços de petróleo que ontem recuaram aos níveis de junho, o Brent chegou a negociar abaixo dos 40 dólares, contrariando as expectativas de que este, no final do trimestre do ano, no último trimestre do ano, teríamos preços à volta acima dos 46. Ainda não entramos lá, mas ainda não estamos no último trimestre, mas o que está a acontecer atualmente com a procura mundial pelo petróleo continuar em baixa, indicia que muito provavelmente o preço médio do petróleo vai ser ainda muito baixo em Angola. Uma péssima notícia para países como Angola, naturalmente, que precisam do preço do petróleo alto para poder fazer face aos seus orçamentos, não somente, mas também para ter algum superávit, algum dinheiro extra para fazer face a outras situações e não ficar tão apertados financeiramente.
Vamos começar com a primeira pergunta e vamos direcionar a José Oliveira. José Oliveira, Angola criou o Comitê Nacional de Coordenação de Indústrias Extrativas e entrou para a Iniciativa Internacional de Transparência do Setor. O que é esta iniciativa? Para que serve? E que benefícios pode trazer para o país, José Oliveira? Esta questão da iniciativa de transparência das indústrias extrativas a que Angola vai aderir e que já criou o seu comitê, que vai ser dirigido pelo Ministro dos Petróleos e das Minas, é uma iniciativa útil. Agora, é preciso que Angola se habitue a divulgar mais dados. Angola é um país que ainda divulga poucos dados da indústria petrolífera e da indústria mineira. Dois exemplos recentes. Nós tínhamos todos os anos os dados da concessionária, da função concessionária, revelados no relatório da Sonangol. Sonangol, quando publicar o relatório de contas este ano, que está para breve, não vai revelar os dados da concessionária, porque deixou de ser concessionária o ano passado. Ora bem, e a NPG ainda não revelou o relatório anual de 2019, e tanto quanto eu sei, ainda nem tem dado. Este é um exemplo. Depois temos outros casos. Nós, por exemplo, somos um país, um dos poucos países, que permitimos que as companhias de petróleos que cá estão, e de serviços, não divulguem relatórios das suas filiais em Angola. Isto é negativo. Também é uma situação que tem de se resolver. São dois exemplos, mas há mais. Estas iniciativas são úteis se cumprir com as normas internacionais de transparência. E o principal fator nas normas internacionais de transparência é a divulgação de dados, tanto quantificados quanto valorizados. A mesma pergunta vai para o Dr. Flávio Inocêncio. Dr. Flávio Inocêncio, que benefícios pode ter o país estar nessa iniciativa de transparência internacional? O que é isto também, não é? Pode explicar também, para que os ouvintes estejam mais por dentro. Muito bom dia. Mais uma vez é um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite. Dizer que no caso de Angola, a iniciativa para a transparência das indústrias extrativas é um projeto antigo, é um projeto internacional que já inclui vários países, portanto, eu creio que isto vai trazer grandes novidades para Angola, creio que vai melhorar a governação do setor, isto não vai ser apenas um tick-boxing exercise, creio que vai ser muito mais do que isso, creio que vai melhorar a nossa reputação, a nossa transparência vis-à-vis a parceiros internacionais. Essencialmente, exige a criação de um capítulo nacional, um comitê nacional, e este comitê nacional tem que seguir um conjunto de critérios ou requisitos que vêm da norma da IATA, que tecnicamente é uma organização internacional baseada na Noruega, e os países aderem, portanto, a esta norma internacional. O que contém esta norma internacional? Essencialmente um conjunto de requisitos, engajamento de stakeholders, isto é, engajamento das partes interessadas, como a sociedade civil, ONGs, a indústria, instituições públicas. Também inclui uma norma sobre o quadro jurídico ou quadro legal relativamente ao setor. Portanto, o que significa que existem regras claras sobre como é que o setor gerido em termos das rendas obtidas pelo petróleo e gás. Portanto, essencialmente, uma maior divulgação para que se saiba onde é que as receitas foram, como é que foram, de como é que são utilizadas. E depois, exige também que se revele e haja uma divulgação sobre as despesas económicas e sociais relativamente ao setor petrolífero, inclusive o próprio impacto que a indústria extrativa, isto aplica-se tanto ao petróleo como ao setor mineiro, tem no ambiente, nas comunidades locais e na economia em geral. Portanto, a IATA essencialmente visa melhorar a transparência no setor, a divulgação das receitas que realmente obtidas e, no fundo, visa melhorar a relação Estado-setor extrativo
e sociedade. E depois, além do Comitê Nacional, obviamente, somos avaliados pelo secretariado da IITA, que, como disse, baseia-se na Noruega, e eles emitem, portanto, uma avaliação. Esta avaliação vai dizer se obtivemos ou não o resultado que satisfatório. Isso vai depender, obviamente, do Comitê Nacional. Tudo vai depender da forma como haver esta evolução. Países como Moçambique, São Tomé e países, novos produtores apetrelíferos, todos aderiram à IITA, porque tipicamente isto melhora a transparência nas contas, nas receitas, na forma como estas receitas são depois contabilizadas. Portanto, e creio que vai ser uma grande oportunidade para que Angola possa melhorar relativamente a outros itens, e porque esta foi uma das grandes falhas que nós aí tivemos. Então, eu vejo como bastante positiva esta medida do Ministro dos Petróleos, e creio que poderá, a longo prazo, tornar nosso país mais atrativo. Engenheiro Pedro Dinho, vamos começar primeiro. Bom dia, bem-vindo à Hora da Moção. Bom dia, Joel. Bom dia, colegas de painel. Bom dia, Rádio Bindslack. E um especial bom dia para os membros da AMCHAM Angola. Muito bem, engenheiro Pedro Dinho, vamos começar por falar sobre a entrada de Angola nesta iniciativa de Transparência Internacional. Foi criada, Angola criou o Comitê Nacional de Coordenação das Indústrias Extrativas, que será coordenada pelo Ministro dos Recursos Minerais e Petróleos e vai contar também com a sociedade civil. Pode, por favor, explicar que benefícios pode trazer esta iniciativa para o país? São muitos. De facto, a Angola foi mal conectada e, como acabamos bem recentemente abordamos, que Angola está na posição 165 ou 167 lá nos níveis de corrupção. Por isso, há um esforço muito grande por parte do presidente João Lourenço no sentido de enviar mensagens para o mundo que Angola está em reforma, e reforma do ponto de vista positivo em relação a questão da transparência. E, portanto, uma adesão a um organismo como esse é sempre bem-vindo, porque demonstra a vontade voluntária que Angola tem de interagir com o mundo dentro dos princípios da transparência, sobretudo no setor óleo, gás e mineiro, não é? Sabemos nós que, sobretudo no setor mineiro, houve exatamente alguns atropelos, bastantes atropelos em relação os aspectos de transparência, estando Angola filiada ou filiada, afiliada a uma organização como essa, vai permitir, pelo menos, de dar confiança aos potenciais investidores que queiram entrar no país, Muito bem. nestas áreas. Muito obrigado, engenheiro. A segunda pergunta, vamos começar com José Oliveira. José Oliveira, foi aprovada recentemente a Estratégia de Exploração e Produção de Hidrocarbonetos 2020-2025. Poderia, por favor, explicar em que consiste esta estratégia, quais as novidades e vantagens e desafios da sua implementação para as empresas, para a NPG e para a economia do país? A Estratégia 2025, ou seja, 2020-2025, que a NPG está a promover e, portanto, o setor dos petróleos, no fundo, tem como principal ponto intensificar a pesquisa para se descobrir mais reservas de petróleo e de gás. E, com isso, permitir-se diminuir o declínio da nossa produção, que está acentuado e que está em continuidade, portanto, não está em vias de ser eliminado. Agora, quanto ao objetivo, um dos objetivos é que se tente produzir uma média de 1 milhão de barris dia até 2040. Penso que ainda é um bocado cedo para falar nisso, é um bocado especulativo. Enquanto nós não descobrimos mais reservas, não podemos saber que volumes médios de produção nós vamos conseguir ter daqui a 10 anos. Temos de esperar, por exemplo, agora que na próxima bacia que vai ser pesquisada é do Namibe. Sei que as companhias estão entusiasmadas com os primeiros dados da sísmica, agora está a ser interpretada. Vamos ver se depois da interpretação, que é quando se, enfim, tira um pouco a prova de 9 do potencial da bacia, vamos ver se o entusiasmo continua e vamos ver o que é que a bacia do Namibe nos pode proporcionar no futuro, em termos de gás ou em termos de petróleo. E depois vamos ter também a bacia do Kwanza, que vai ter de novo exploração daqui a uns anos. E aí penso, enfim, já tem descobertas de petróleo, de condensados, de gás, penso que ainda há mais a descobrir. E vamos ter pesquisa no norte, também a nível de gás. Portanto, possíveis descobertas de gás na zona norte, à volta do Soio, são uma possibilidade do país vir a ter um segundo trem no complexo de LNG, para o tornar mais rentável.
porque os complexos de LNG normalmente são rentáveis a partir do segundo trem e muito rentáveis a partir do terceiro. José Oliveira, ainda sobre a segunda questão relacionada à estratégia de exploração e produção de petróleo 2025, fala-se nas bacias interiores como as de Cassange, que cobre parcialmente as províncias de Malanje e Coisa Norte, e do Cavango, né, que cobre o Moxique e Quanto Cubango. Quais são as perspectivas para estas bacias? São mais de gás ou de petróleo? Que dados existem? Quais as expectativas? Por que razão se deixou de fora a bacia do Etosha, pois na estratégia não se mencionam iniciativas de exploração nesta bacia, ou seja, não se pensa em fazer qualquer promoção de investimento para esta bacia. Porquê? Outra questão que me deixa intrigado é que, com a implementação da estratégia, pretende-se descobrir até 57 mil milhões de barris de petróleo. Não lhe parece exagerado? Fala-se também da expectativa de encontrar 27 bilhões de metros cúbicos de gás. Que impacto pode ter esta descoberta, ser verdade, e como tirar maior proveito e atrair mais investimentos para o setor de petróleo e gás em Angola com essa estratégia? Ainda sobre a estratégia 2025, para além do que já abordamos, Fechor, temos ainda a assinalar que daqui a uns anos vamos ter com certeza mais pesquisa em blocos da Bacia do Congo, nomeadamente o bloco número 46 e o número 47, e vamos ter para o ano já pesquisa no bloco número 48. Além disso, vamos ter algumas atividades de pesquisa junto de zonas de produção no bloco 14, no bloco 15, principalmente nesses dois. Portanto, enfim, vamos com certeza termos mais algumas hipóteses de aumentar as nossas reservas. Há grandes expectativas em relação ao bloco 46 e 47, há também expectativas em relação ao bloco 48. Vamos ver o que é que nos acontece. E depois temos as bacias do interior que se quer pôr em exploração. Neste momento há muitas expectativas a nível internacional sobre a bacia do Okavango. Para nós é uma bacia que está bastante longe das zonas de escoamento de petróleo, portanto vai ser preciso criar condições favoráveis para que se possa vir a fazer pesquisa e depois produzir fundamentalmente petróleo naquelas áreas. Não é tão fácil como andar a pesquisar e a produzir aqui na bacia do Kwanza, ao pé do mar, bacia do Kwanza em terra, ou na bacia do Congo, na zona do Soio em terra, que estão ao pé do mar e ao pé de zonas de consumo, a refinaria de Luanda, ou de exportação, no caso do Soio. De maneira que nós queremos ir para as bacias interiores, mas é preciso criar condições para tal. E são vários aspectos que têm de ser evocados, porque senão não vamos ter grande sucesso. Em relação ao valor que a estratégia tem de potencial de descobertas para o gás de 27 bilhões de pés cúbicos, acho que esse valor já tem alguma base, porque acho perfeitamente possível que isso aconteça. Porquê? O Kwanza, e andando à procura de petróleo, não de gás, a bacia do Kwanza tem de descobertas já 10 TCF, 10 trilhões de pés cúbicos. Aliás, são 27 trilhões que a estratégia tem. Portanto, se nós já temos cerca de 10 descobertos e não andamos à procura de gás, e a bacia do Kwanza tudo indica que é mais para o gás do que para o petróleo, acho o número perfeitamente plausível. E na bacia do Congo ainda há também gás a descobrir, como se sabe. E vamos ver o que é que a bacia de Namíbia dá. Alguns geólogos acham que a região sul de Angola e a Namíbia poderão ser mais propensas a ter gás do que petróleo. Isso não está ainda bem testado no terreno, a não ser como a descoberta de gás no sul da Namíbia. Portanto, é um bocado cedo, mas se eles tiverem razão, esse número até, esse valor estimado até pode ser ultrapassado. Não me parece, esse já tem alguma base. José Oliveira, obrigado. Bem, a mesma pergunta sobre a estratégia e os seus benefícios vai para o professor Flávio Inocêncio. Creio que a estratégia vai no bom sentido, é uma estratégia de cerca de 5 anos, creio que nesses 5 anos vamos ter uma produção em declínio, creio que vai ser muito difícil evitar este declínio natural dos poços, mas a estratégia em si vai no bom sentido e visa dinamizar o setor, tornando o nosso quadro fiscal, que é de financeiro, mais atrativo. Mas quando olhamos para o oil and gas, temos que olhar para todo. Uma petrolífera não olha apenas para Angola, olha para vários países. Primeiro para os recursos, que da geologia acaba por ser o mais importante. E nesse sentido temos que explorar, temos que permitir que haja mais exploração para que a nossa geologia seja verdadeiramente atrativa. Outro aspecto muito importante é o aspecto da legislação, que foi adotado nos últimos anos, relativamente aos campos marginais, relativamente a um quadro fiscal que de financeiro mais atrativo, porque obviamente que não há grande interesse hoje das petrolíferas em explorar muito petróleo, porque existe muita oferta, essencialmente, e creio que essa estratégia vai nesse sentido,
A questão é que há muita coisa que não depende de Angola. Angola não controla o preço internacional, Angola não controla as decisões de investimento. Uma petrolífera, por mais atrativo que seja Angola, pode decidir ir para outro país mais atrativo. Por exemplo, a Guiana vai na 18ª descoberta da Exxon. Passaram de reservas aprovadas de zero para 8 bilhões de barris. Portanto, efetivamente, em pouco tempo, em menos de 5 anos, tem o mesmo que as reservas aprovadas. Então, muito vai depender da forma como o mercado petrolífero evoluir e das descobertas futuras, até para evitar este declínio da produção natural. Obrigado, Sr. Flávio Inocêncio. Vamos ouvir também o Guilherme Pedro Domingos. Olha, Joel, para começar, diria que esta devia ser uma estratégia que o país devia desenvolver dos primórdios da investir na exploração e pesquisa, porque quando Angola tornou-se independente, o país produzia pouco menos de 150 mil barris dia. Portanto, desde essa altura foi feita alguma campanha e é importante realçar que a produção de Angola resumia-se tão somente à bacia do Congo. O que é certo é que tivemos muito boas descobertas nessa única bacia e é importante também realçar que a Angola tem aproximadamente uma dezena de bacias, acima de 10 bacias. Portanto, esse é o que foi acontecendo, é que tivemos muito boas descobertas na bacia do Congo e aí sentámos-nos à sombra da bananeira. Achamos que com a produção obtida por essa bacia seria bastante para sustentar ad eterno necessidades de hidrocarbonetos que o país vive e vivia na altura para responder às suas necessidades. Naturalmente tivemos os petrodólares que inflamaram-nos de muita vaidade e ego. Deixamos-nos embriagar exatamente com esses petrodólares. Esquecemos que qualquer descoberta em qualquer campo, em qualquer poço, tem um tempo de vida. Portanto, a produção, os níveis de produção que são garantidos no primeiro dia, no primeiro ano, não serão os mesmos depois de 2 ou 3 anos, porque à medida que se vai produzindo, o reservatório vai perdendo pressão e força e a produção vai baixando gradualmente. E então, é sempre necessário um processo para repor de contraposição à baixa de níveis de produção, que é trazendo para a produção e trazendo para o desenvolvimento novos campos com mais pujanças, no sentido de garantir o nível de produção ou aumentar em função das descobertas. O que é certo é que em 2013 foi aprovada uma estratégia de pesquisa, pela sua excelência o senhor presidente José Eduardo Santos, e nessa altura foi aprovado a alocação de 8 bilhões de dólares para que essa atividade fosse feita durante 10 anos. E esse é o decreto, isso está em Diário da República, é o decreto 8/13, e que nessa altura, dentro dessa estratégia, previa-se gastar 800 milhões de dólares ano para garantir então a execução dessa estratégia. Infelizmente, as pessoas responsáveis, as pessoas que deviam tratar e cuidar da implementação desse projeto, não o fizeram. Foi uma decisão ruinosa para o país, porque a partir de uma certa altura, e coincidentemente, em 2008 Angola atingiu o pico de 2 mil barris dia e hoje está no 1 milhão e 300 mil, 1 milhão e 400 mil. Portanto, esse declínio, que é uma média, que vamos dizer que é uma média de 600 mil barris dia, surge exatamente por irresponsabilidade e por decisões ruinosas daqueles que estiveram à frente da concessionária. A concessionária Sonangol, porque a concessionária tinha como responsabilidade gerir exatamente esse processo e essa estratégia. Mas, infelizmente, isso não aconteceu e o que vimos foi o declinar da produção.
Angola tem, como já disse, uma dezena, estamos a produzir mais aproximadamente acima de uma dezena de bacias. E neste momento o que estamos a fazer é, o que está a acontecer é que nós estamos a produzir tão somente uma única bacia. Portanto, temos a bacia do Namib, a bacia de Benguela, o Etosha e a... O Cavango. E a bacia do Cassais. E então, com essas bacias, essa atividade de pesquisa e produção continuasse. 2013, a altura foi definida essa estratégia. Naturalmente, muito mais descobertas teríamos. E aí, então, a razão da sustentação por muitos especialistas que Angola facilmente poderia atingir os 3 milhões de barris de dia. Portanto, é só para ver. Esse diferencial dos níveis de produção de 2 mil para 1 milhão e 400 correspondem a 600 mil barris de dia. 600 mil barris de dia, se tivéssemos mantido a produção de 2 milhões de barris de dia, teríamos nessa altura, estaríamos a encaixar um adicional de 20, Angola estaria a encaixar um adicional de 24 milhões de dólares dia. É só para ver que quando a nossa liderança toma decisões ruinosas e danosas para o país, o que é que o país sofre? Portanto, hoje poderíamos estar a produzir, a encaixar, Angola poderia encaixar 24 milhões de dólares dia, o que não está a acontecer. Portanto, como resposta a essa tua pergunta, foi exatamente uma decisão necessária, oportuna, para exatamente estancar o declínio da produção em Angola, porque a McKinsey, uma empresa internacional de consultoria, já havia previsto que até 2025, se Angola não mudasse de estratégia, não investisse na exploração e na pesquisa, trazer outros campos de volta, que a produção de Angola estaria por essa altura, em 2025, a 800 mil barris de dia. Quer dizer, de 2 milhões de barris em 2008, e em 2025, por falta de investimento nessa área, estaríamos então, Angola teria, segundo a previsão da McKinsey, estaríamos por volta de 800 mil barris. Portanto, é oportuno, necessário e naturalmente todos nós sairemos a ganhar se de facto Angola puder atrair muito mais investidores para os novos blocos. Uma vez que Angola tem aproximadamente 51 blocos somente à costa angolana, no offshore, 51 blocos. E, naturalmente, outra questão, outro tema proposto para essa edição é: Angola já tem a lei do conteúdo local aprovada em Conselho de Ministros recentemente e será publicada em breve esta lei. O que muda com o surgimento da lei? Que novidades tem? Que impacto poderá ter para as multinacionais e para o empresariado e quadros nacionais? Queremos ouvir a opinião do professor Flávio Inocêncio. Quanto à lei de conteúdo local, foi aprovada e vai ser publicada. Eu não vi a lei no seu todo, portanto, eu terei que ver. Mas, em regra, as leis de conteúdo local obedecem um conjunto de critérios, é que são os mesmos. Essencialmente, tem duas partes. Uma estratégia de indigenização, aquilo que eu chamo indigenização, que nós chamamos em Angola angolanização, mas são verdadeiramente estratégias de indigenização, isto é, a promover a entrada de nacionais no setor petrolífero e, eventualmente, criar um plano de substituição a despatriados por nacionais. Isso obviamente, é o que contém, e, tipicamente, as leis impõem um programa, um contrato de programa para todas as empresas do setor petrolífero, onde tem que apresentar, quando vêm para Angola, um plano de substituição de mão de obra e um plano de formação para mão de obra nacional. Esta é a primeira parte. E da segunda parte, é o que nós chamamos, é o que muita gente associa ao conteúdo local e à participação de empresas locais na cadeia de valor da indústria. Portanto, pelo que pude ver da lei em geral, a lei vai exigir mais do conteúdo local, mas isto, eu costumo dizer, é uma faca de dois gumes. Isto porquê? Porque as leis de conteúdo local podem provocar problemas de transparência muito piores. E nós vimos esse caso no Brasil, em que foram as exigências da ANP que provocaram, em parte, o escândalo de governance
na Petrobras. Então, aqui eu acho que temos que ter algum cuidado quanto à forma como nós implementamos a lei e temos que olhar esta parte que, do conteúdo local, olhando também para a necessidade de novas regras de compliance e anticorrupção, que acho que devem estar claramente salvaguardadas, para evitar alguns dos escândalos que ocorreram em outros países, como o Brasil, e mesmo no caso de Angola. Agora, em termos de objetivos, somos todos a favor que mais empresas angolanas participem na cadeia de valor, desde que sejam empresas que não pertençam a pessoas a politicamente expostas. Hoje em dia, isso começa a ser cada vez mais um problema com as empresas internacionais de petróleo terem muitas dificuldades que em trabalhar com empresas, com pessoas politicamente expostas. E, portanto, isto é um dos aspectos que estamos a considerar. Outro aspecto, aspecto da nossa estatal e na forma como a nossa Sonangol vai ter um papel preponderante ou não nesta estratégia de conteúdo local. Outro aspecto muito interessante e que precisa ser resolvido é a interação entre o Ministério e a Agência Nacional de Petróleos, porque a Agência Reguladora, a Agência Nacional de Petróleos, a nossa autoridade competente, mas quem define esta estratégia e, pelo que sei, isto ficou com o Ministério dos Petróleos. Então, isto tem que ser muito bem articulado para que não haja problemas. Agora, quanto à forma como a estrutura da lei está feita, isto é bastante simples. Quase todos os países seguem o mesmo modelo, essencialmente que o conteúdo local tem duas dimensões, como referi, a dimensão de indigenização, o que nós em Angola chamamos angolanização, existe a dimensão da participação de empresas locais na cadeia de valor. Mas, como disse, temos de ter muita atenção, porque muitas destas empresas podem pertencer a pessoas politicamente expostas, aos chamados PEPs, e isso pode provocar um problema grave com as empresas internacionais de petróleo, que têm que seguir regras de anticorrupção muito estritas nos seus países de origem, e muitas delas não estão dispostas a correr esse risco. Esse é um aspecto que temos a considerar. Agora, quanto à lei em si, creio que a lei vai no bom sentido, eu teria que ler em pormenor a lei aprovada, porque eu não participei nisto e não vi nada antes. Temos é que ver como é que a lei vai ser implementada e como é que vai ficar a versão final, mas em princípio, não deve diferir muito do que são outras leis sobre conteúdo local. Nós tínhamos já alguns regulamentos sobre conteúdo local e algumas regras sobre participação. Onde eu acho que nós é que falhamos foi na questão de regras de compliance. Creio que nós temos que ter regras claras sobre compliance, regras sobre os beneficiários aí que efetivos para evitar problemas. Como disse, com empresas internacionais de petróleo que têm que seguir um conjunto de regras. A lei de conteúdo local foi apreciada em Conselho de Ministros e será publicada em breve. O que muda com o surgimento dessa lei? Que novidades tem esta lei? Será que viu? E que impacto pode ter essa lei, quer para as multinacionais, para o empresariado e principalmente para os quadros nacionais? Giro Pedro Dinho. Olha, Joel, o que vou dizer é que o conceito do local content foi um princípio, uma estratégia brilhante por parte do Executivo, através do Ministério dos Petróleos e Sonangol. É uma luta que começou logo desde os primórdios dos anos 80. Naturalmente, as multinacionais vinham para o país, faziam os investimentos, vendiam os equipamentos, vendiam as tecnologias para o país a partir de fora, e todo o dinheiro investido na aquisição desses equipamentos, eram todos esses recursos financeiros, serviam exatamente para desenvolver e fortalecer as economias periféricas de Angola. Quer dizer que todos esses fundos iam para todas as economias e pouco ou nada ficava. Nesta luta, a Sonangol conseguiu que, através de um processo de exclusão ou não inclusão das empresas de prestação de serviços que não quisessem associar-se a empresas angolanas, arranjar um parceiro angolano, essas empresas eram excluídas. Começou exatamente por convencer, não era uma exigência, não era uma obrigação, as empresas associar-se, mas as empresas que criassem parcerias com empresas angolanas, que permitissem então a transferência de tecnologia, de conhecimento e também de oportunidades de negócio, isto é, partilha dos dividendos provenientes do negócio, isso ajudaria, isso
E prometeria e dava acesso a essa empresa que tivesse nesse parceiro, teria naturalmente primazia, prioridade diante das demais concorrentes, porque naturalmente ao associar-se a um parceiro angolano, naturalmente que permitia que o parceiro angolano pudesse absorver as novas tecnologias, os conhecimentos e ao mesmo tempo também fortalecer-se e crescer no ponto de vista empresarial, no ponto de vista financeiro. E isso foi acontecer, isso permitiu que se criassem muitos postos de trabalho e que, naturalmente, a partir daí foram surgindo as primeiras empresas angolanas no setor petrolífero, isso é associada a várias parceiras multinacionais. Essa estratégia foi muito bem sucedida até 2016 e 2017, a altura que se deixou de se exigir essa condição. Eu não tive acesso ainda à lei do local content, mas é um dos aspectos que, enquanto esteve a ser discutido, um dos aspectos que a maior parte dos participantes invocaram era a necessidade de encontrar-se um mecanismo que permitisse manter mais ou menos a estratégia anterior e que impedisse, ou pelo menos não facilitasse, o acesso das multinacionais que não se quisessem associar às empresas angolanas. E vão dizer que a maior parte das empresas angolanas organizadas e bem estruturadas a nível do setor do óleo e gás estão todas associadas a multinacionais e têm tido um desenvolvimento exponencial. Não haja dúvidas que estando associado a multinacionais, para além dos conhecimentos que se ganha, consegue-se exatamente criar uma autonomia financeira que permite, pelo menos, desenvolver outros projetos em paralelo e que permitem, naturalmente, criar empregos. Muito bem, Jair, muito obrigado. Vamos falar sobre a transição energética, né, que é um processo que está em curso. Empresas como Total, a BP e também a Shell já decidiram que até 2040 vão naturalmente transformar-se em empresas de energia e não apenas de petróleo e gás. A BP é a que está mais avançada, já disse mesmo que vai cortar a sua produção de petróleo para investir mais noutras energias e todas essas empresas que mencionei estão a dividir as áreas de negócio, né? Estão a criar novas áreas de negócio e a investir mais nestas outras áreas de negócio. A questão que se coloca é, a Sonangol deverá seguir este caminho, passar a transição de uma empresa de petróleos para uma empresa de energia, ou ainda muito cedo? Ok, Joel, antes de responder à tua pergunta, vou naturalmente fazer uma introdução ao tema. Já vimos que há aproximadamente uma década que o mundo está contra a produção de combustíveis fósseis. Portanto, estamos cansados de ouvir que o sobreaquecimento global deve-se exatamente à quantidade de carbono que se está a produzir, que é produzido exatamente por combustíveis fósseis. Essa jovem sueca que tem estado a fazer a campanha global, que está a sair muito bem, tem despertado exatamente a consciência das multinacionais. E como as multinacionais são avisadas, elas conseguem ler o futuro com certa antecipação. Eles veem que mais tarde ou mais cedo, os combustíveis fósseis, e nesse caso o petróleo, vai perder aquela pujança que perdeu o carvão. Não sei se lembras-te, né, na história, que antes do petróleo surgiu exatamente as locomotivas a vapor e a força motriz era gerada pelo carvão. E o carvão, em função do elevado nível de poluição, foi substituído por os hidrocarbonetos, que na altura apresentavam-se mais limpas do que o carvão. Nessa altura, mesmo à procura de alternativas ao petróleo, os países investiram nas indústrias nucleares, na produção de energia através
de plantas ou de projetos nucleares. Mas visto que também um acidente com esse tipo de projetos tem consequências catastróficas que levam, que duram décadas e décadas para se poder estabilizar e normalizar as condições ambientais em regiões onde ocorrem acidentes com essas plantas, com essas plantas, com essas estações nucleares. Portanto, as pessoas continuaram no investir no petróleo, porque o petróleo consegue meter aeronaves, viaturas, locomotivas, embarcações, e não só, também consegue garantir a geração de energia através de turbinas geradoras de energia, e por aí o petróleo conseguiu manter-se firme no mercado, mas em função das consequências dos danos ambientais, o mundo está-se a mobilizar para fazer uma campanha cerrada a esse commodity. E vimos que na conferência de Paris, as multinacionais manifestaram uma certa preocupação e mesmo também na última conferência em Espanha, as multinacionais fizeram um lobby no sentido de minimizar a campanha contra os combustíveis fósseis. Mas as multinacionais já deram conta que tentar travar esse movimento será inglório. E em função disso, as multinacionais avisadas já se estão a preparar para este dia. A chegada do momento em que o petróleo será exatamente relegado por outras fontes limpas, como as energias solares, as renováveis, não é? Usando a energia solar, os meios, o sol, o vento e mesmo as ondas do mar. Hoje há países que conseguem produzir energia a partir das ondas do mar. Portanto, isto é irreversível. Agora, o que essas multinacionais estão a fazer é prevenir-se antecipadamente. Por isso é que sempre nas minhas entrevistas eu fui defendendo que Angola devesse preparar-se para que um dia o preço do petróleo dos 60 ou dos 147, que foi o valor máximo até agora atingido em Angola, dos 147 dólares, e depois foi declinando com o decorrer do tempo. Epa, nós temos que Angola tem que estar preparada para conviver com o petróleo a 30 dólares. E não me vais espantar que o petróleo chegue a 25. Porque quando os países consumidores tomarem consciência e conseguirem encontrar recursos, condições para substituir o petróleo, o petróleo vai vir em declínio, o preço do petróleo vai declinar vertiginosamente, e para aqueles que vivem e dependem do petróleo, naturalmente terão que encontrar outras saídas. Agora, em relação à Sonangol, não me parece que a Sonangol esteja em condições de pensar em dar um salto para outras fontes, porque mesmo o petróleo não consegue produzir. Estamos todos cansados de ouvir que a produção do país, e com mais de 10 bacias e mais de 51 blocos, é garantido pelas multinacionais. Dos 100%, a produção Angola só consegue. Angola só consegue, as empresas angolanas só conseguem produzir 2%. E sabe Deus, não é? Porque também é importante que a Zona Angola se reestruture no sentido de acompanhar as passadas, não diria acompanhar, seguir, ir de atrás das multinacionais, no sentido do domínio da produção petrolífera. Porque as empresas angolanas só conseguem produzir 2% da produção total, é porque não há competência. Porque o ideal para qualquer nacional, para qualquer angolano, seria ver a nossa empresa nacional a produzir todo o petróleo, sem ter necessidade até de partilhar com as multinacionais. Se nós estamos a partilhar os proventos de recursos da produção desse commodity com as multinacionais, é para mostrarmos que não há competência. E não sei se haveremos de ter competência algum dia de chegarmos a produzir pelo menos 50% ou 20% do nosso recurso. O ideal seria produzirmos 100%, mas desde sempre não temos quadros, não temos condições em termos de recursos humanos, em termos de tecnologia. A tecnologia podemos comprá-la, mas recursos humanos para gerir isso. Porque, de facto, o que foi acontecendo com a Sonangol nos últimos anos foi um descalabro, não é? Aquilo foi só esbanjar os recursos
que iam parar para os cofres em função do problema para os cofres da Sonangol, em função da função concessionária. O facto de ser concessionária, esses dólares entravam para os cofres da Sonangol. Agora, hoje, foi retirada essa função concessionária, não acredito que a Sonangol terá condições bastantes para inverter essa situação. E se o fizer, será em décadas, não será tão certo. Isso ainda é um petróleo. Se no petróleo que já temos aqui e que já é produzido desde 1910, quer dizer, a primeira descoberta anda mais ou menos por aí, epa, naturalmente não acredito, há 110 anos, se a Sonangol não se estruturou nesses 45 anos, e mesmo em 110 anos, aproximadamente 110 anos, que o petróleo foi descoberto em Angola, epa, se não se estruturou agora, agora que as outras multinacionais já estão a saltar para outras fontes renováveis, não acredito que a Sonangol se vá aventurar em dar um passo à frente quando nem conseguiu fazer as tarefas de casa. Né? Muito bem, Diego. Muito obrigado. Vamos agora falar sobre o preço. A nível internacional, o preço do petróleo tem estado a cair nos últimos dias. O WTI chegou ontem, frente, aliás, chegou aos 39,47, ou seja, já começou a negociar abaixo dos 40. Hoje recuperou, voltou para 40, o Brent, mas o WTI ontem caiu para 36 e hoje só está em 37 dólares. Já analistas e bancos a dizerem que os fatores principais é o Covid-19, o número de casos aumentou, a China está a consumir muito pouco, porque fez muito estoque e está a comprar muito pouco petróleo. Nem a Arábia Saudita fazendo descontos, isso trouxe mais um problema. A Arábia Saudita está a fazer descontos, não é? Para, mas mesmo assim, os asiáticos não querem nem petróleo barato. O que é que se espera dessa situação do preço e o que é que os países devem fazer em função desta situação atual? O que garante o preço é o binómio procura e oferta. Há um fator muito importante aqui que temos que levar em conta. Todos os dias se está a descobrir petróleo em todas as geografias por esse mundo fora. E está-se a descobrir até reservatórios gigantes nunca descoberto até agora, como é o caso das Guianas francesas. Portanto, aumentando a oferta e baixando a procura, naturalmente com o preço baixo. Esse é o fenómeno. E por mais truques que a OPEP possa fazer, corta aqui, como Angola, por exemplo, está a cortar, vai cortar, vai chegar um dia que a OPEP vai exigir que Angola corte 500 mil barris dia. E há países já que estão nessa cena. Vão com a teoria dos cortes, até que os países vão revoltar-se e vão ver que a OPEP se tornou numa organização obsoleta e a partir daí voltam para aquilo que todo mundo espera. É exatamente o mercado ser regulado por si só. Respondendo à tua pergunta, há excedente de petróleo no mercado. Se repararmos, quando o petróleo começou a baixar, não havia Covid. O petróleo começou a baixar em 2018, acentuou-se em 2019. Não havia Covid. O que estava acontecendo, o petróleo começou a baixar. Tão logo houve essa questão do braço de ferro entre a China e os Estados Unidos. Porque a China e os Estados Unidos são as duas locomotivas mundiais. A primeira potência económica dos Estados Unidos, a seguir está a China. Então, quando há uma guerra entre essas duas potências, naturalmente há um abrandamento da economia porque o desenvolvimento das forças produtivas acabam sofrendo uma frenagem, um bloqueio. E então, ao haver um abrandamento das economias dessas duas locomotivas, Estados Unidos e China, leva a reboco todas as outras economias. Foi assim que em novembro o petróleo ainda estava a 60 ou processando. E daí foi declinando. Todas essas questões e a OPEP foi sempre cortando, não é? Como digo, desde 2018, 19 e 20, a OPEP foi sempre cortando. Foi sempre cortando e não conseguiu garantir. Até que houve depois a briga, a rixa entre a Rússia e a Arábia Saudita, que decidiu depois, como consequência dessa briga, inundar o mercado do petróleo e, naturalmente, vimos quais foram as consequências. Pela primeira vez, quem produzia petróleo tinha que pagar quem ia comprar, né? O petróleo teve valores negativos nos Estados Unidos. Portanto, esse é um processo que vai continuar irreversivelmente, porque o binómio procura e oferta está desequilibrado. Se está desequilibrado, naturalmente, a tendência natural do preço do petróleo é vir cá para baixo. Eu já no passado dizia que o Angola um dia vai ter que se habituar a conviver com o petróleo
a 35,40 e, na pior das hipóteses, a 20 dólares o barril. Portanto, os países produtores, como tu que diz, perguntaste agora, o que é que os países devem fazer? É encontrar outras fontes de rendimento para os seus encargos. E Angola tem que acelerar esse passo. Vemos que está a nível da agricultura, que hoje outro setor poderia facilmente resolver esse problema da captação de divisas, e que, infelizmente, hoje estamos quase proibidos de falar assim alto e bom som, que há aqueles céticos, naturalmente, que vão dizer, com o Covid, mas o mundo vai ter que encontrar formas de coabitar com o Covid. É o setor do turismo. O turismo, os países estão vivos neste momento, os países que não têm petróleo, não têm diamante, não têm grandes. E vou dar um exemplo de Portugal aqui. Diz Portugal porque é dos países que têm muito próximos de nós, por causa da relação dos vínculos que nos unem. O turismo chegou a suplantar os negócios das viaturas e o negócio da exportação total do Portugal. Conseguiu atingir os 14% ou 15% do produto interno bruto de Portugal. E porque, naturalmente, criaram as condições de atratividade do turista, de tal forma que uma das preocupações de Portugal agora no verão foi o facto de ter sido posto na lista negra. Angola tem belezas naturais que suplanta qualquer outro país da Europa. Temos várias atrações. E o que eu estou a dizer não é para fazer turismo hoje. Eu gostaria de realçar, a África do Sul, em 2019, conseguiu encaixar 10 bilhões de dólares em turismo. E a França foi 109 bilhões de dólares. Estados Unidos, 214 bilhões de dólares em turismo. Quero com isso dizer que a média que a Organização Mundial do Turismo é que por cada visitante num país, deixa em média 1.070 dólares por visita. O que é com isso dizer? Se conseguimos atrair turistas para Angola, vamos fazer as contas, 1.000 dólares cada que vier visitar Angola e sair, vai deixar ficar 1.000 dólares. Dólares. Eles não trazem quase. Trazem dólares. Se conseguimos atrair 1.000 turistas, eles são 1 milhão de dólares. Temos aqui fontes muito fortes que nos podem tirar da dependência do petróleo. Já era. O petróleo nunca mais voltará a ser o mesmo e nunca mais dará alegria. E engane-se quem ainda tiver todos os dias atrás do preço do petróleo. O nosso petróleo vai ser a agricultura para garantir a autossuficiência alimentar e reduzir as importações. Mas a entrada de divisas, porque a exportação de produtos agrícolas ainda vai levar algum tempo, a entrada de divisas hoje ou amanhã pode ser garantida por esse setor depois de resolvido o problema de Covid. Nós vemos que outros países com Covid, não. Portugal continua a receber turistas do Algarve. Os níveis de Covid, ou níveis de pessoas positivas, ou ativas, ou afetadas em Portugal, é muito superior a Angola. Temos que apostar noutros setores que possam ombrear, ou mesmo substituir o petróleo. Muito bem, Engenheiro, muito obrigado por mais esta participação. Vamos então desejar continuação de excelente quarta-feira e fica o compromisso de regressarmos então na segunda semana de outubro, né? Já que na segunda de cada mês estamos cá para falar sobre este tema. Muito obrigado, Engenheiro, continuação de boa quarta-feira. Muito bom dia, Joel. Obrigado. Um agradecimento especial também aos ouvintes por terem investido algum tempo a escutar-nos. Muito obrigado. José Oliveira, a pergunta é: a nível internacional, o preço do petróleo tem estado a cair nos últimos dias, né? O WTI a chegar aos 39 dólares e 47 desde terça-feira, o Brent, aliás, a chegar a 39,47 e o WTI chegou a negociar a 36 dólares, não é? Digamos que recuou. A baixa de preço, inclusivamente hoje, foi mais acentuada do que nos dias anteriores, deve-se à fraca recuperação económica a nível mundial, exceto na China, mas a Europa, por exemplo, está com uma fraca recuperação económica e o número de casos de contaminados pelo Covid está pelo vírus, portanto, está a aumentar. E o que se espera é que vá continuar a aumentar ainda durante algum tempo. Afeta o consumo, afetando o consumo, aumenta, continua a haver excesso de petróleo no mercado e, portanto, é uma reação natural. Até quando é que isto vai durar, não se sabe. Vai depender da pandemia, vai depender como as economias vão comportar. Portanto, vamos ter de esperar atentamente para ver o que é que se vai passar. Havia uma certa expectativa que no último trimestre os preços melhorariam, passariam acima dos 45 dólares por barril. Penso que essa expectativa se está a perder e
pelo menos para já, nestas próximas semanas. Muito obrigado, José Oliveira. Vamos também ouvir o professor Flávio Inocêncio. Creio que há muitas incógnitas. Tudo vai depender da evolução do Covid-19 e da forma como isto vai afetar ou não a recuperação económica. Não parece que os preços fiquem nestes marcos durante bastante tempo, mas, como referi, tudo vai depender da evolução económica e da recuperação económica dos principais mercados, ou CDE, isto é mundo ocidental. Portanto, há muita incerteza, mais do que preços baixos, aquilo que me preocupa é a incerteza do futuro. Assim, caro ouvinte, obrigado por se manter sintonizado 95.5 em FM. Nós regressamos o Hora da Mechan, António Santos João Costa, despedem-se com a promessa de regressarem na próxima semana, se Deus quiser, e este painel vai regressar na segunda semana do mês de outubro, como é habitual. Este painel, na segunda semana de cada mês, analisa os temas da indústria eletrónica. A todos, continuação, excelente quarta-feira. Nós voltamos na próxima semana. Até lá. A Hora da Mechan Angola. Hora da Mechan Angola, o seu magazine de negócios. Acompanhe aqui todas as novidades sobre as relações comerciais, educacionais e culturais entre Angola e os Estados Unidos da América. A Mechan Angola está afiliada à Câmara de Comércio dos Estados Unidos da América, a maior organização de negócios do mundo, representando mais de 3 milhões de empresas em vários setores e países. A hora da Mechan Angola. Todas as quartas-feiras, das 10 às 11, nos 95.5 FM. Luanda, Antena Comercial.